Meu nome é Maria Torres, moro por Voar de Laje. Como a senhora começou a desenvolver essa arte? Eu comecei em 2005. Eu fui para Salvador com a minha mãe, que ela operou de um câncer, e eu fui tomar conta dela. Como eu sou filha única, só tinha eu. Aí eu passei 3 meses na pousada. Aí lá encontrei com a dona Joanita, uma senhorinha que trabalha, que mora aqui, morava, né? Agora tá com Deus. E ela me incentivou a fazer o crochê para passar o tempo. Porque eu passava a maioria do meu tempo na pousada com a minha mãe. Aí ela me incentivou. Aí eu comecei a fazer o crochê. Aí quando eu retornei de Salvador, eu parei por conta do meu pai, ele sofreu um AVC. Aí eu fui cuidar da minha mãe e do meu pai. Aí como eu viajava direto para Salvador e voltava, não tinha tempo, eu parei. Aí quando foi em 2018, o meu pai faleceu. Aí eu fiquei com a minha mãe. Aí cuidando dela, que ela continuava com câncer no intestino. Aí quando foi agora em 2017, ela faleceu. Aí como ela deu amnésia, ela tem problema de amnésia, aí eu, através da minha paciência, que eu usava muita paciência para cuidar dela, aí eu comecei a ficar um pouco lerda. Eu esquecia as coisas, eu ficava aérea. Aí eu fui no neuro. Quando ela faleceu, meu marido me levou no neuro. Aí ele mandou eu procurar uma coisa que eu gostasse mais de fazer para eu exercitar a mente, para voltar a mente funcionar. Aí eu pensei no crochê, aí eu voltei a fazer crochê. Aí eu me mudei, que eu morava lá no Marruais, aí eu me mudei para Laje. Aí através de cá ficou mais apropriado, eu botei uma internet em casa, aí eu comecei a pesquisar pelo YouTube. Aí eu comecei a me aperfeiçoar mais nas coisas. Aí hoje eu já faço jogo de cozinha, faço tapete, jogo de banheiro, até mesmo para aumentar um pouco, né, a renda da família, como eu nunca... Não tive possibilidade de trabalhar por causa que eu cuidava dela. Aí quando ela faleceu ficou um pouco difícil para mim. Aí eu tive que começar a fazer alguma coisa para gerar uma renda. Dá para se manter com a renda do crochê? Não dá, porque assim, aqui é pouco valorizado. A gente faz, mas o povo acha caro. Quando você dá o preço, ninguém quer. Aí você não pode fazer por menos, porque você vai trabalhar por dono da loja, né, das linhas. Aí muita gente acha caro. Aí eu, como é que diz? Eu quero dizer assim, é o pouco conhecimento e a desvalorização da arte, que tem pouco aqui, né? Mas sempre eu vendo. O que você diz para as pessoas que querem viver da arte? Assim, eu digo que invistam, né? Não desistam. E invistam no que você sabe. Procure se aperfeiçoar mais. Que tanto serve para você gerar uma renda, como serve para exercitar sua mente, para ocupar um pouco do seu tempo. E para várias coisas, né? A arte é bom para tudo. Para saúde mental, para um dinheirinho. Mesmo desvalorizado, mas... vale a pena. Qual o impacto da pandemia? O impacto da pandemia, você não consegue sair nas casas para oferecer. Aí você vai ter que usar o seu WhatsApp, os meios de comunicação. Aí como para isso acontecer, você tem que procurar amizades, né? Para procurar os contatos, pedir outras pessoas para postar seus produtos, para ver se consegue chegar uma encomenda. Diminuiu muito o fluxo de venda? Você fala. Já era difícil, né? Porque é um pouco desvalorizado. E com você dentro de casa sem poder sair, aí diminuiu muito mais, porque como você vai mostrar seus produtos? E também é o dinheiro para você comprar as linhas para produzir, ficou mais difícil, porque não tem como, no meu caso, né? Não tem como eu trabalhar para ir adquirir o dinheiro para comprar as linhas. Aí fica postando, alguém encomenda alguma coisa, você vai lá, compra aquela linha, faz aquela encomenda. O restinho de linha você já vai juntando ali, já faz para outra pessoa. Quais os benefícios que a lei trouxe? Me trouxe muitos. Além de eu tomar o meu tempo, exercitar minha mente, que eu estava depressiva e consegui, né, me levantar um pouco no crochê, traz vários benefícios. O
um pouquinho de renda, traz ocupação da mente, muitas coisas. O que é preciso para fazer o crochê? Precisa de linha, precisa de cola, precisa de tesoura, precisa de barbante, dependendo do produto que você vai confeccionar. Quais os benefícios que a lei trouxe, tipo da, dinheiro, ajuda da lei, da lei Aldeblanc. A lei Aldeblanc trouxe vários benefícios, por quê? Repita, por favor. A lei Aldeblanc trouxe vários benefícios, porque assim, antes a gente não tinha um fundo de dinheiro assim para a gente comprar as linhas e investir. Com o dinheiro que veio da lei Aldeblanc, a gente pode comprar materiais e confeccionar peças e deixar em casa. Quando as pessoas pedem, você já tem pronta a venda, pronta a entrega. Aí já ficou mais fácil para você confeccionar. Eu mesmo comprei pano de prato, comprei linhas, comprei cola, comprei várias coisas e eu já fiz. Com isso eu já consegui mais uma renda. Uma rendinha a mais, né? Que eu fiz os panos de prato sair vendendo, já confeccionei jogo de banheiro, já a minha cunhada lá de Goiabá, ela me encomendou um monte de coisa, eu já pude comprar com esse dinheiro, comprar as linhas, fazer, já mandei. Então ajudou muito, muito mesmo.
Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Tá aqui o meu coraçãozinho finalizado. Ele eu vou colocar no pano de prato, centro de mesa, geladeira, no que o cliente pedir. Eu faço vários deles, eu emendo, coloco assim ou assim. Conforme o cliente vai pedindo, eu vou formando os conjuntinhos. Esse é o meu trabalho. Faço com amor, que gosto.